E bom, hoje eu vou estar mostrando para vocês um super lançamento da Google, um app que vai fazer a diferença no seu dia a dia e que eu tenho certeza que vai te ajudar muito. Então fica comigo nesse vídeo e bora pro vídeo. Bom galera, se você não me conhece, é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, me chamo Erlo Oliveira. Então se você não é inscrito ainda, aproveite para se inscrever aqui no canal, ativar as notificações para poder receber os vídeos futuros que eu estou postando e também deixe seu like nesse vídeo para fortalecer e o YouTube poder impulsioná-lo para mais pessoas. Não se esquece também de me seguir no Instagram, segue lá que a gente está postando coisa nova quase todos os dias e também interagindo com vocês por lá, ok? Então @ManualTech10, segue lá, beleza? Bora pro vídeo. Galera, e esse app que eu estou falando para vocês é nada mais nada menos do que este app aqui, ó. Este app aqui, o Stacker. É um app que permite aí que você esteja armazenando documentos, aqueles documentos que muitas vezes a gente perde, como nota fiscal, documentos em geral. Então ele permite que você esteja armazenando esses documentos aqui nesse app de uma forma segura que você não vai estar perdendo. Mas antes, galera, de a gente testar esse app e ver se realmente ele é bom, eu vi alguns vídeos aí na internet, no YouTube, e vi que muitas pessoas não estavam conseguindo baixar. Então quando elas entravam para baixar o app, aparecia um aviso dizendo que não estava disponível para o país dela. Então o que você vai estar fazendo para conseguir baixar? Você vai estar precisando instalar uma VPN. O link está aqui debaixo para você baixar essa VPN. Então quando você entrar na VPN, você vai estar conectando-se ao país dos Estados Unidos. Verifique aqui, vou clicar em conectar. Pula propaganda, então eu vou aqui clicar nessa bandeira e vou alterar para os Estados Unidos. Então agora que já está conectado, você vai entrar no link aqui de baixo também para baixar o aplicativo. Bom galera, uma coisa que eu estava vendo aqui na edição enquanto eu estava editando esse vídeo, eu percebi que eu esqueci de falar uma coisa para vocês. Assim que vocês ligarem a VPN, vocês precisam primeiro procurar a Play Store no dispositivo de vocês. Então você dá um clique e segura, vem aqui em informações do app. Você vai estar precisando primeiramente limpar o cache. Você limpa esse cache, então você clica em forçar parada. Então agora sim você pode estar entrando na Google Play e estar baixando o aplicativo, cujo link está aqui na descrição, ok? Bom galera, como eu já baixei o aplicativo, a gente já vai estar entrando aqui. Então galera, aqui você pode estar... Aqui nesse primeiro layout vai aparecer as pastas de documentos que você pode estar inserindo. Aqui em editar você pode estar editando as pastas, criando novas pastas, enfim. Você pode estar inclusive mudando o nome das pastas e alterando o idioma. Aqui por exemplo está em inglês, você pode estar alterando para português. Basta estar selecionando de novo aqui, então você escreve em português para a pasta que você quiser. Bom galera, nesse outro layout aqui em documentos, os documentos que você está guardando, ou seja, aqueles que você tirou a foto e está armazenado. Bom galera, então o que você vai estar fazendo para utilizar o app? Você vai estar aqui entrando nele, então você vai estar clicando aqui em mais. Vai aparecer a opção para você de câmera de galeria de PDF. Você seleciona aqui a câmera, então você pode estar... Qualquer documento que você queira aí para estar escaneando e estar salvando no app, ok? Então quando você colocar aqui o documento, você clica aqui em escanear e ele vai estar fazendo o escaneamento. Então quando você conseguir escanear, você vai clicar aqui em salvar. Bom galera, então esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe o like aqui de baixo para ajudar. Se inscreva no canal e ative as notificações para estar recebendo os vídeos futuros. E não se esqueça de me seguir lá no Instagram, @ManualTech10. Segue lá. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!